Homem fiel é chato. Eu sou um deles, sou um. Ai, homem fiel é chato, cara. Sou. Homem fiel é chato. É chato. Homem ah, fiel. Pelo amor de Deus, ah. tudo ele desconta <laughs> na gente em casa. Tudo, ah, o pneu furou do carro, pai, é a mulher que ouve em casa. Ah, o fulano não pagou na rua, é a mulher que escuta em casa. O no serviço tá de cabeça quente, desconta na mulher em casa. Se ele tem uma bem legalzinha por aí, né, para passar alguns minutinhos, sei lá. Não o casinho. Mais uns 30 minutos para ele, né, esfriar a cabecinha, <laughs> ele Ouçam. vai chegar em casa mais aliviado. Ouçam, tá entendendo? Nessa sábia. Ouçam essa sábia. O negócio é que muitos homens são burros. Eles erram, sabe de onde? Eles arrumam amantes. Caso. Tá errado. Eu falo, ah, é questão de caráter. É questão de caráter, sim. Realmente. Mas a tentação é grande, cara. Me... As mulheres estão terríveis, as mulheres não estão tá precisando mais de homem da oi tudo bem não é elas que vão para cima quando quer não tem quem segura mas é mas é desse jeito mas é que eu falo que o homem fiel é chato porque eu vejo não que vai muito do caráter sim vai muito do caráter vai muito isso aqui só que olha sinceramente o jeito que o mundo está hoje em dia a cabeça do ser humano como que tá as coisas como está difícil eu falo ah é questão de caráter é questão de caráter sim Fala cowboys, beleza? Deixa o like, se inscreve no canal. Vamos argumentar, tá? De maneira respeitosa sobre a opinião dessa moça que deu aí nessa entrevista, nesse podcast, enfim, tá? Não sei ah, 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 o link para quem me quiser perguntar, tá bom? Não, Realmente não sei, eu só vi esse corte aí. E achei o corte interessante e quis trazer aqui pro meu canal. Pelo seguinte, tá? Qual que é a análise que eu vou fazer disso? Eu vou fazer uma análise geral. Eu quero primeiro começar. Sobre um aspecto que eu falo muito aqui no meu canal, tá? Que é a questão dos relacionamentos de longo prazo, os aspectos que envolvem a, a falta de acesso de muitos caras quando estão em um relacionamento e por aí vai, tá? Então ela vira e fala o seguinte, né? Que o cara que é fiel, ele é muito chato, que ele começa a dificultar na vida, começa a descontar muitas coisas nela e tal. E, e dentro de um aspecto onde, né, se você... For um pouquinho mais a fundo, ela não falou, né? Ela não falou de forma clara. Mas se você analisa um pouquinho mais a fundo, o que, que provavelmente está causando isso? Está causando a falta de acesso. E a falta de acesso, geralmente, né? Quem que corta, né? Quem que ali diminui a, o nível de né, relações íntimas e tal, costuma ser a mulher da relação, tá? Então, é ela que meio que controla um pouco esse, esse aspecto. Então, muitas fazem isso, né? Porque geralmente entraram em relacionamentos com caras que elas não tinham tanta atração física assim, que tinham outros aspectos que acharam interessantes, e preferiram ter o um relacionamento com esses caras. Mas daí o que vai tendo? Né? Vai tendo a dificuldade cada vez maior de entregar isso, por N razões. Então começa a ficar difícil, começa a, ela começa a pensar, nossa, de novo, lá vem esse cara querendo mais e tal. E ela começa a achar isso chato. Então ela prefere, muitas vezes, que o cara. Né, tem ali seus casinhos, como ela falou. E assim, quando ela vira e fala casos de 30 minutos, tá, eu só consigo imaginar a, a questão básica que seria o acesso a relações íntimas por meio de algo pago. Tá? Porque o homem ele não tem essa facilidade toda que ela falou aí, de não precisar nem mandar oito do bem e tal. Na maior parte das vezes, ele precisa minimamente ter algum tipo de contato com essa mulher que ele vai ter uma relação. Né? e aí conversar e tal e nisso pode ser que sim ou que não que role um caso um pouco mais aprofundado e tal então eu creio que ela tá falando sim da figura das profissionais tá bom então a, a, baseado nisso o que é o que ela prefere ela prefere que o cara vá se aliviar com uma profissional e volte para casa sem contar para ela nem nada tranquilo né para ela poder continuar nesse caminho parece o mundo dos sonhos parece só que tem um detalhe nessa história tá tem um detalhe que é o seguinte para isso você vai ter que acreditar que toda a possível libido dela está totalmente controlada e que ela não vá precisar fazer o mesmo. E assim, acho difícil, tá? Para ela, sim. Para ela, se ela não precisar nem mandar um oi ali pro cara, porque aparecem ofertas, tá? E nessas que aparece uma oferta, às vezes aparece uma oferta vantajosa, interessante para ela, nem que seja só para um caso rápido, uma coisa ali mais casual que vai gerar uma forte emoção nela, e tal, ela vai. Tá? Ela até sabe, ah, eu vou manter o meu o meu maridinho aqui, porque ele paga as contas, tudo direitinho, certinho, né? Como eu meio que já dou essa liberdade para ele, por que, que eu não posso ter também, né? É, essa é a, a parte do contrato que fica oculta, tá bom? Essa parte do contrato elas não falam, não, tá? Então, não caia 100% nessa ideia. E eu nem tô dizendo que é o caso da moça aí, hein? Vamos deixar isso claro. Não sei nem se ela é casada ou não. Tô apenas dizendo que às vezes, nem tudo que reluz é ouro, tá? É isso. <laughs> então o cara ele cria essa sensação do tipo, nossa, então beleza, então até vale a pena entrar num relacionamento e tal. Mas pro homem, a, a, a traição feminina não é vista dessa forma. Ele não enxerga assim. Ele sente que ele tá perdendo, tá? Então a, a real é que uh, se o cara ele tem um conceito sobre uh, a ideia de que olha. Se é para eu ter relacionamentos íntimos por meio de algo pago apenas, se eu vou ter um relacionamento íntimo ruim com a minha esposa, a única obrigação que eu vou ter com ela é de pagar as contas e dela comigo é de ser a minha esposa ou algo assim, então para quê? Né? Se você analisa bem, para quê? Aí além de tudo, né? Vamos ainda supor que ela não vá te trair necessariamente, que ela realmente não queira nada, que ela é super tranquila com isso e tal. Ainda assim, é isso que vai sobrar para você. Vai sobrar uma pessoa que não vai te dar o acesso que você desejaria, né? E que você vai ter que ficar saindo, correndo atrás de outra, seja por um relacionamento casual rápido ou mesmo por uma situação, como eu falei, paga. Vai dificultar para você, vai deixar mais difícil, vai ficar mais difícil e mais caro. Olha só, que belo acordo! Nossa, acordão, hein? Nossa, eu fico empolgado. <laughs> então, assim, é como eu disse. Eu até consigo entender em parte por que ela disse isso. Isso faz parte da natureza feminina. Eu estou apontando aqui o tempo todo para vocês. Estou virando para vocês. Estou falando. Olha, a, a, alguns aspectos funcionam assim. Muitas das vezes elas entram em relacionamento de fato para ter o acesso ao relacionamento e não necessariamente a você, não necessariamente a sua pessoa no sentido a, a mais carnal da coisa e sim num aspecto até mais emocional mesmo. Ela quer seu suporte financeiro, seu suporte emocional, mas não quer entregar para você o que geralmente você valoriza. O homem valoriza demais o aspecto da relação íntima no relacionamento, tá? Essa é a chave, o principal a, a, argumento para que um homem queira se relacionar. para ele, a ideia é de tipo, eu vou ter relações com frequência, vai ser tudo dentro desse sentido e tal. Né? Eu poderia até comentar sobre as possíveis a, a, situações onde o homem tem isso e acaba enjoando querendo experimentar algo novo que também é um pouco do lado negativo ou profano da natureza masculina sim né ah, isso faz parte eu não vou negar tá mas eu diria que do mesmo modo que quando eu viro e falo que a natureza feminina né ah, existem aspectos onde elas podem se controlar o mesmo vale para nós aqui né? então as pessoas que de fato têm o tal do caráter o aspecto que ela foi falando ali são as pessoas que controlam todos esses aspectos né ou parte deles pelo menos Tá? Essas pessoas são pessoas que podem ser vistas dentro dessa perspectiva de pessoas de caráter ou algo assim. Então é importante o trabalho da comunidade, porque nós apontamos para vocês muitas das coisas para vocês tomarem cuidado, também apontamos aspectos negativos da natureza masculina, mas o quanto que abraçá-la é positiva num, num nível do que é bom. Né? E dentro desse nível do que é positivo, você pode, como eu falei, controlar controlar, por exemplo, libido. E por aí vai. Tudo que faz com que o homem tome uh, atitudes e decisões que geralmente são ma muito mais negativas do que positivas a ele. Tá certo? Então é isso, Cowboys. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você curtiu, deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto e até a próxima.